quebrada, você tá bem? Como é que vocês estão? E tá falando aqui é TH pra mais um vídeo do Rimas Elaboradas. E meu, às vezes você acorda inspirado, às vezes você acorda derrubado. Já teve alguma vez na sua vida que você acordou com sono? Tem dia que você não tá assim tão bem pra todas as coisas, né? Mas tem dia que você tá no seu melhor dia. Você pode ir pra qualquer lugar e nada vai te parar porque você tá no seu melhor dia. E se você quiser receber um salve também, deixa o seu nome aqui no comentário que todo vídeo a gente separa 3 nomes e um dos vídeos pode ser você, beleza? Muito obrigado. Eu sei que ali eu fortaleço. Na verdade, você vai pra puta que pariu, o fogo da sua bunda não apaga nem com todos os bombeiros do Brasil. Até porque, mano, deixa eu te falar, tem que ter 30 bombeiros pra esse fogo apagar. Aqui nada, aqui a casa cai, o fogo da minha bunda eu apaguei foi com seu pai. Aê! Você falou até que pegou o meu pai, só que na batalha a sua ficha cai. Ela foi até pegar meu pai lá em casa, sentou na pica do negão, por isso hoje tá arrombada. E a Elia, quem é que agora não tá conseguindo andar direito? Por favor, o que é que você tá falando? Desde que eu vi você ali, você veio mancando. Claro, a gostosa fez todo o trabalho enquanto você só tava na siririca pra caralho. Eu não tenho culpa se você vai morrer virgem. Prefiro siririca aqui nessa estadia do que fazer essa xoxota pedida. Aê! Por favor, não me acanho. Eu não quero te pegar ali, tu não toma banho. Se você falar que eu sou pedida de novo, sua louca, vou fazer você limpar minha xereca com a sua boca. Sei que quer pagar de Jojo Todynho, mas tá mais pra Carol de Niterói. Deixa eu te falar no freestyle agora como é que você se ferrou. Tentou bater de frente, Jojo Todynho, hoje foi você que tombou. É que eu sou a Carol, do Rio de Janeiro, por isso que rimando jogo pronto igual peteca. Você não lava minhas calcinhas, eu vou botar você pra lavar minhas cuecas. Meu peito, da minha aparência, não tô te entendendo, devido inovou. Engraçado, quando eu fui no tanque, o seu amiguinho Negro Drama gostou, não é? Só tô brincando, isso é improviso. Relaxa que freestyle verdadeiro, agora nesse beat eu priorizo. Sabe o que eu acho engraçado? Rimando não se assemelhe. Eu até falei do Negro Drama, que ironia do destino, hoje você tá usando a roupa dele? Para de gracinha, ele que usa a minha roupa, tem uns 5 anos que eu não vejo as minhas. Mas fica tranquilo, no primeiro round tu falou de cueca, mas o Nego Drama é casado, se tá querendo pegar ele, a namorada dele te deixa careca. Tudo bem, seu pensamento se perdeu, não sabia que ele era casado, aqui eu sou solteiro, se ele é casado daí em cima, o problema não é meu, tá? Devilzinho apenas tá brincando. Johnny MC no beat, ela tá inovando. No beat sempre tá te amassando. Tranquilo, não amassa ninguém, para de caçar. Eu vou te amassar, acabar com preconceito. Sabe que agora na minha frente você não demonstrou respeito. Eu vou acabar contigo, pô. Fica tranquilo, o bagulho é desse jeito. E você vai pegar, mas se você tá laricato, vai ser cobrada do mesmo jeito. Tudo bem, sou cerebelo. Pô, vai cortar logo o meu cabelo. Eu não tô entendendo, Johnny. Devil vai improvisar. Seria foda, imagina a Devilzinha careca ia cortar logo aquilo que você gosta de puxar. Ah, ganhar a dobra, vou contratar, vai ser meu pai. Aqui pra você, meu mano, como que você é um bosta. Se tava puxando seu cabelo, então tem alguma coisa que você transar de costa. Muito bem, na sagacidade, Devilzinha come e ela dá. É, família, viva a versatilidade. Pode tudo, no R.A.P. Pode tudo, quando a palavra certa é se satisfazer. Você falou que pode tudo quando a palavra certa é te satisfazer, mas eu já te falei que eu sou casado, então se ponha no seu lugar, eu não quero você. Eu sou gostou pra caralho da sua namorada. Tudo bem, devilzinha e entendeia. Ele namora até com ente a lua, mas você não experimentou a lua cheia. Sabe que eu vou ficar desse do lado. Ele é no supermercado e trouxe o segurança. Tô com medo agora de morrer enforcado. Já ligado, você tem que rima bem, você tá improvisando. Mas só que o selecional, essa galera toda ainda tá esperando. Assim que é, você tá ganhando conta. Essa é a verdade, então não vou falar não tem nada a ver. Calma, eu vou me sentindo de jogo ali por 6 meses. Agora eu podia te falar, mas o Nacional também tá com pobre 13. Pode gritar mais que eu não escuto. Pergunta se alguém viu o Bob lá em BH debaixo do viaduto. Sua rima acabou há um tempo, não traz seu fã clube. Você também me viu no palco, tem no show ao vivo no YouTube. Esse aqui é o momento, mano, foi só uma rima, mas você foi burro e não contou o tempo. Agora eu não entendi que papo torto, qual é o que você tá falando? É do projeto boca a boca, uma fita, quem já ganhou de geral, mas onde era mesmo? Ah, Cariacica, onde é que você ganhou? Você tava apresentando, fala pra ele quem ganhou a final da especial fim de ano. Ninguém sabe, tá gravado. Vai lá olhar o resultado. Quem ganhou o final de março mostrou, eu não tava lá. Mas tem uma coisa que agora é melhor perguntar. Rapaziada, vai explicar pra tu. Quem foi o campeão do Marte Monstro aqui no S? Em casa parece fácil. Fazer aquele fio terra lá em você. Aê, nunca vou demando. Sabe que a rima aqui é louca. Tá desvalorizando o passado. Você fala que eu passo loucura quando assunto é a boca. Lógico, não usa a língua, parece até que você não tem. Você tá ligado que eu vou rimando e agora eu já vou mais além. Só que você tá ligado que sobre freestyle agora eu já descolo. Eu enfiei meu braço na sua bunda. Não era fio terra, era fio subsolo. Que eu não vim com nada, comi só tia sal. Só que cê não mandou nem uma rima, o baile tá uva. Tanto que cê não toma banho, Deus já mandou a chuva. Aqui já não tem a ganho. Só desse jeito pra tu tentar tomar banho. Nada a ver que eu sigo na improvisada. É porque cê transa mal, tá chovendo pra você, me deixa molhada. Você assusta comigo, até porque você não entende, pede ajuda, porque até de fusca eu sou piloto de fuga. É piloto de fuga, eu era o barro, só que você não entende que na rima hoje você falou que é barro diferente. Hoje de novo em você esparro de barro, fiquei quebrado e virei um novo vaso. Se virou um novo vaso, cê tá ligado, tô aqui no improvisado, eu atolei no barro e no ligue me amarro, pois ela mesmo que eu achei um diamante foi lapidado. Não, é lapidado, eu tava até no barro. Então cê não entende, sua rima é sonolenta. Eu tava no barro e hoje me camuflei. A camuflagem natural quanto a cobra peçonhenta. Aê, eu com a rainha virou rei e hoje eu tomo sua coroa. Até porque, mano, você consome. Que adianta denominar rei e não fazer papel de homem. Então assim, então toma até a minha coroa. Cê sabe porque agora tudo isso é um conjunto. Toma minha coroa e fica no trono, porque hoje eu derrubo o trono e o seu império junto. Na verdade você aqui não é feliz. Já vi Bolsonaro falando também que é rei, não sabe dominar o país. Por isso que pra ti hoje eu tô pouco me fudendo. Você não entende? Você é mó animal, não sou Bolsonaro, não sou 17, eu amo a roda cultural. Aê, você não entendi, é ser que é a verdura, só que eu te mato agora porque eu amo essa cultura. Você fala que eu sou animal no proceder, porque eu sou animal e tô sendo mais racional do que você. Para desligar. pisa e quebra sua perna, sou Anderson Silva. Aê, você tá ligado agora em brasa, sou tipo Spider, longe de casa. Foi muito mal nessa piada. Mas desculpa, Anderson Silva, que saiu com a perna quebrada. Tá vendo? Você caiu no B.O. Hoje em dia você não é criança, então rima melhor. Pode ir pá, como eu vou te explicar uma coisa agora que eu vou falar. Uma derrota não tira os dias de glória. Uma luta com a perna quebrada, mesmo assim o melhor da história. Mas eu falo que essa aqui é a resposta. É assim mesmo, cadeira de roda e com um legado nas costas. Fechou? Por isso agora que eu vou dizer, esse é o real R.A.B. Por isso que você com a sua história afunda. Do que adianta contar a história? Cadeira de roda ainda corcunda, aê! Não reclame, hoje você sai daqui pior que o Corcunda de Notre Dame. Aí você pode pá, agora que eu vou falando que agora eu vou mandar. Ele foi grande lutador e hoje tá corcunda. Você já foi um grande MC, hoje tem meu pé na sua bunda. Vai chegando, mano, agora nessa certeza. Ai, criancinha, agora você é baba-ovo. Pega decorada, volta no tempo e usa de novo. Ah, igual você usou lá na porra da Zona Norte. Tenta usar de novo e se tornar mais forte. Eu sou o medo que você tinha, não inflama. Criança, não desce da cama. Não desce da cama, mas hoje o moita desce pra lama. Aí você pode falar, agora eu tento, já que eu preciso decorar pra esse merda maluco, eu me aposento. Demorou, decorar pra merda é tempo de crise. Calma, amiguinho, você decorou pro Crise, demorou pro Thiago, decorou pro Marquezinho. O porquê não decoraria pra mim? Porque são melhores de você. Aí você pode falar que eu mando no RAP. Por isso essa é a sagacidade, se for pra decorar que seja pra um MC de verdade. Já vamos acessando a nossa lista dos salves aqui pra você que acompanha o canal. O bagulho é louco, né? Como sempre. Porque a plateia faz bem pra batalha, mas o MC também tem que se portar, mesmo que ele encene. E é explicando isso e mandando um salve que o primeiro da lista vai ser o Patrick Benny. Arigato, arigato, tamo junto na missão. Logo depois o salve é pro Ataka, que é do Japão. Ô louco, o maluco é do Japão e tá ligado no nosso dom. Por isso que depois dele o salve é pro Michael. Então obrigado aí, quebrada, sayonara na jornada. Quem te fala é TH pro Japão do Rimas Elaboradas. É nóis, até o próximo vídeo.